Eu sinto que aqui a gente tem uma convivência muito de parceria. Acho que antes de colega de trabalho, a gente acaba sendo até amigos ali. Por exemplo, quando eu entrei, a minha grande área, digamos assim, era em torno de umas 14, 15 pessoas, e hoje a gente está em quase 40 ou mais, se eu não me engano. Então, é um crescimento tanto da receita da companhia, crescimento de market share, crescimento dos times. Então, esse crescimento, ele vai abrindo cada vez mais portas para a gente experimentar coisas novas. E aqui hoje a gente é uma área onde a gente consegue conectar diversas fontes de dados diferentes e tenta traduzir isso em insights para que a gente possa mover a companhia para frente, para que a gente possa seguir e acompanhar como que tá a estratégia das nossas categorias, das nossas marcas. Então a gente é um pouco de uma área que é responsável por esses dados, não só pela gestão deles, mas sim sobre transformá-los em insights para a companhia. Do último ano, um ano e meio para frente, a gente tem trabalhado muito mais como um GPS. A gente tem servido muito mais para orientar a companhia para qual lado a gente deve seguir, quais ações a gente deve tomar, como tem sido a performance dos nossos concorrentes e a gente criar estratégias para poder combatê-los e tornar a mão deles cada vez maior. Então a gente tem sido um GPS para a companhia. Uma das coisas que eu vejo, pelo menos dentro de Analytics, eu imagino que seja para a empresa como um todo, é uma liderança bastante participativa e muito parceira. Faz parte da cultura da companhia. As pessoas, elas são muito dispostas a ajudar e contribuir para o crescimento. E eu meio que adotei isso para dentro de mim. Aquela história de que você vê, a cultura é o que você vê e repete. Então, é uma das coisas que eu adotei. Sempre que chegam pessoas novas, eu tento abraçá-las, assim, sabe? Acolhê-las, ensinar as coisas. E isso é uma das coisas que traz essa sensação de ter abertura para falar de todas as coisas. Então, eu acho isso uma coisa muito bacana da Mondelez.